Olá amigos esse é o canal RK Bahia trazendo mais Bahia para vocês e nesse vídeo vamos tentar montar aí o Bahia ideal a escalação ideal do Bahia não é para o próximo jogo para deixar bem claro tá gente que da outra vez que eu montei o Bahia ideal choveu de crítica dizendo que fulano nem tinha sido contratado nem chegou ainda e tu já tá botando no time não esse Vídeo vai montar o Bahia ideal, porque eu estou agora abrindo o Kodama Responde e tem muitas perguntas sobre esse tema. Antes, eu peço a você, meu amigo, torcedor do Esquadrão de Aço: te inscreve no canal, dá joinha, deixa o seu comentário e compartilhe. Este vídeo. Então vamos começar aí com o Kodama Responde, onde o pessoal aí pede qual seria o time ideal do Bahia depois que todos os reforços e também os lesionados voltarem ao convívio aí dos treinamentos, assim como o Biel. O Biel tá voltando agora, portanto, o Biel pode ser reforço para o Bahia em. Talvez não no próximo jogo, mas no outro, né? Não contra o Atlético Mineiro agora no final de semana. Mas na próxima partida o Biel já deverá estar à disposição. Então vamos lá. Vamos com o Kodama Responde. O vídeo em questão, Bahia prepara dois reforços de peso para os próximos jogos, teve muitos comentários. A Márcia Melo Santos disse o seguinte: será muito difícil para as defesas adversárias segurarem esse nosso ataque com todas as à disposição de paiva. Lógico, isso perpassa se houver o um entrosamento entre todos os atacantes BBMP. Tá aí, Márcia dando o seu recado. O UOL 1980 falou uma coisa interessante aqui, ó. Acho que Juba no Bahia vai voar baixo. O Bahia tem mais jogadores de qualidade que o esporte. Além disso, a Série A vai proporcionar mais oportunidades para Juba. Tá aí. Será que Juba será reserva no Bahia? Eu não acredito. Acho que o Juba tem condições de brigar pela titularidade. Claro, tendo em vista os jogos que eu assisti, que não foram muitos do esporte também. O Joemerson Araújo disse o seguinte: Venha Bielzinho, todo mundo na expectativa para saber a volta de Biel. O Carlexon Senna disse o seguinte: Amigo Kodama, com a volta de Biel e Juba vindo, como ficaria a escalação desse time? Será que Tassiano iria para o banco junto com Ademir? Dor de cabeça boa para Paiva. E tem resposta aqui, né? O Leandro Oliveira disse: "Taciano banco nunca, o homem joga muito". E o Calexon respondeu: "Eu também gosto do futebol de Tassiano mas ele deu uma caidinha nos últimos jogos. O Bahia também não pode jogar com quatro meias de criação. Alguém vai ter que ficar no banco e entrando no segundo tempo, precisamos de um Acevedo, Rezende para marcar". O Geraldo Daltro falou o seguinte: "Rapaz, Paiva terá um bom time ofensivo, viu?" E o Nonato Cisino disse o seguinte: boa tarde, meu amigo Kodama, até que enfim está perto de acabar a novela Juba. Espero que Paiva, quando Juba estiver no Bahia, não queira inventar dizendo que Juba tem que se adaptar, está vindo do Brasil, não é da Europa, não. Não, Juba, eu tenho a impressão que vai fazer sucesso no Bahia e vai ser titular juntamente com o Biel e com o Ratão. Essa é a minha percepção nesse momento. O homem da roça fala uma coisa interessante. Olha o que ele diz. Ainda prefiro o Everaldo. Everaldo sai muito da área para buscar a bola. Prestem atenção. Se não vai até ele, ele vai até ela. Ele não faz o pivô por falta de alas e laterais qualificados, mas agora temos laterais e alas de verdade, diz o homem da roça. E a resposta aí do Cleiton Kell, esses torcedores são imediatistas. Everaldo é bom, precisa estar na posição dele. Agora ele engrena, você falou o que eu penso. É, tem gente aí a favor de Everaldo também ser o centroavante. Mas e o ratão? Onde fica? E o Anderson Santos também dá uma dica, ele poderia botar o Biel com Caule. Gilmar Cruz, quem volta primeiro, Biel ou Juba? Boa tarde, tá aí uma boa pergunta. E o Anderson Santos tirava Tassiano e colocava Biel, mas o Tassiano pode jogar junto com Biel sim. Tony Polêmico deu o recado aqui. Ó. Juba, Biel, Caule, Ratão, Gilberto, Cândido, Acevedo vai dar samba. Muito jogador bom aí, a serviço aí do Bahia e à disposição de Renato Paiva. E vamos conferir então algumas respostas para o vídeo. Marcos Felipe é o segundo melhor goleiro da Série A, Biel está próximo de retornar. Jurandir Santos disse uma coisa que é verdade O melhor problema é que Adriel não gosta de ser segunda opção Vai criar problemas como criou lá Verdade, no Grêmio ele quis ser o titular Foi sacado e criou um problemão para o tricolor gaúcho Será que vai criar problema para o tricolor de aço? E o Eu Mesmo comentou o seguinte Com esse elenco brabo que o Bahia tem atualmente Não é possível que não ganhe do Atlético Mineiro dá para fazer frente sim, basta escalar os melhores e colocar um esquema tático favorável para o jogo no Mineirão, porque o Atlético Mineiro não tá as coisas não. Entre fatos e normas, diz o seguinte: Biel voltando, o Bahia vai melhorar consideravelmente, com certeza. Biel foi o grande destaque antes da lesão na temporada 2023. E o André Rude coloca um comentário muito interessante. Codama, veja como o Bahia hoje está com o um elenco encorpado a ponto de fazer dois times, um reserva e outro titular. Aí ele coloca os dois times, vamos ver. Marcos Felipe, Gilberto, Canu, Vitor Hugo, Camilo Cândido, Rezende, Caule Tassiano, Ratão, Everaldo e Ademir Obiel. O outro time pode ser Adriel ou Danilo Fernandes. Cicinho, Gabriel Xavier, Diego Rosa ou David Duarte, Matheus Bahia ou Rian. Acevedo, Léo Citadini, Kaique, Jacaré, Mingote, Biel ou Ademir. Olha só, hein? Utilizou praticamente todo o elenco e dá para formar dois times. Não digo dois times bons, mas dois times razoavelmente bons agora que o Bahia está se reforçando a tendência é um time mais ajustado e qualificado para o segundo turno com certeza o segundo turno será bem diferente do primeiro onde o Bahia tinha menos opções para Renato Paiva e o UOL participa de novo e diz o seguinte por isso eu sempre disse que Adriel não é reforço reforços são aqueles que podem ser usados imediatamente Adriel vai demorar muito até assumir o gol do Bahia mas é bom ter um AD do que de Matheus Klaus, por exemplo E o Juvenal Caetano Disse uma boa verdade Olha só, nossa, depois que o Bahia Contratou o grande goleiro Adriel O Marcos Vitor virou Um monstro no gol mesmo E isso que o Marcos Vitor andou Rateando antes de vir o Adriel Depois ele sentiu né? Sentiu a presença Do Adriel e está mostrando Um bom desempenho e o meu amigo Nelson Júnior disse o seguinte: e olha que eu vi mais de Marcos Felipe, que era uma contratação ruim, do que a primeira contratação do ano passado de Danilo Fernandes. A torcida às vezes pega pesado, não gosto de goleiro se destacando, mas que ele esteja sempre bem. Verdade, meu amigo Nelson. E agora, para encerrar, eu vou colocar a minha escalação ideal do Bahia com todos os jogadores à disposição, né? assim que chegar o Juba, assim que o Biel tiver à disposição a minha escalação ideal seria essa, vê se você concorda o goleiro seria o Marcos Felipe lateral direito Gilberto a dupla de zaga Gabriel Xavier e Canu e na lateral esquerda o Cândido o meio de campo Acevedo ou Rezende Taciano e Caule e no ataque Juba Ratão e Biel Repetindo, goleiro Márcio Felipe, Gilberto, Gabriel Xavier, Canu e Cândido, Acevedo ou Rezende, Taciano e Cauli, Juba, Ratão e Biel. O que você achou desse time? Deixe nos comentários que eu quero saber a sua opinião e você, como montaria o time ideal do Bahia? Atenção, esse time não é para o jogo contra o Atlético Mineiro. É a escalação ideal que eu estou formando quando todos os jogadores estiverem à disposição. Quero ouvir a sua opinião, deixa nos comentários, dá aquele joinha esperto, te inscreve no canal se não for inscrito. Beijo no coração e fique com Deus.